Olá pessoal, bem-vindos aqui para mais um vídeo do meu canal. No vídeo de hoje eu vou falar para vocês de como que está sendo difícil para mim gravar vídeos toda quinta-feira e postar aqui no canal. Eu já falei isso em vídeos anteriores, não vou ficar aqui me repetindo, mas como que eu demorei para começar o canal? A ideia já estava na minha cabeça, os temas, eu também já estava com eles em mente há um bom tempo antes de começar a fazer. E no dia 21 de abril de 2016 foi o dia que eu comecei, que eu postei meu primeiro vídeo, que foi falando sobre estupro, violência sexual no geral, né? E comecei a abordar temáticas mais sérias, depois eu passei um pouquinho pelo humor, depois eu fiz alguns vídeos sobre curiosidade, falei também no meio disso sobre política. E você pode estar sentindo que eu tô meio que sem foco, talvez sem rumo, mas não é isso. Sabe quando você sente que você tem o que contribuir, que você sabe o que, que você quer fazer, você tem as ideias, você até escreve, tem tudo anotado, tudo certo, mas quando você vai fazer, você trava? Eu não sei o que está acontecendo comigo. Quem puder me ajudar, quem aí já grava, quem conhece mais da oratória e do falar para a câmera, me dê dicas, me ajudem, porque eu sempre travo na hora que eu chego na frente do celular, na hora que eu chego na frente de uma câmera. Eu tenho tudo certinho, eu leio, eu ensaio até os meus roteiros, leio certinho, sei o que eu quero falar, sei qual é a mensagem que eu quero transmitir, mas na hora que eu ligo a câmera eu não consigo, não sai. Eu não vou desistir do canal, toda quinta-feira às 10 horas da manhã vai ter vídeo novo aqui, mesmo que seja um vídeo não tão bom, que tá sendo mais um desabafo, mas eu tô querendo dizer pra vocês que a gente pode aprender com isso. O que que eu tô aprendendo? O que a gente pode aprender com essa situação da qual eu tô passando? Às vezes a gente não se coloca no lugar do outro, aí a gente fala que a grama do vizinho é sempre mais verde, a gente fala que é tão mais fácil resolver o problema do outro, seria tão fácil a gente agir se a gente estivesse no lugar daquela outra pessoa e tal, e eu tô passando por isso agora, tô pagando minha língua, porque quando eu via os vídeos na internet, eu sempre falava que era muito fácil, eu falava, nossa, como que o cara consegue viver disso, como que o cara ganha dinheiro com isso, de uma coisa tão fácil assim de se fazer. Estou eu aqui há 4 meses no meu canal e até agora não consigo ligar a câmera e falar para ela sem dar aquele friozinho na barriga, sabe como que é? Então eu vou deixar aqui o meu recado para vocês para que a gente não fale e não julgue como fácil aquilo que a gente não esteja fazendo, aquilo que a gente não domina, porque eu estou pagando para ver. Toda quinta-feira vai continuar tendo vídeo aqui. Peço para que vocês me ajudem dando dicas do que eu posso melhorar, de como eu posso falar melhor para a câmera, de como eu posso desenvolver melhor o meu canal, porque eu estou realmente enfrentando muita dificuldade em relação a não conseguir expor o meu ponto de vista da maneira que eu penso, da maneira que eu acredito que são as coisas, porque eu faço o meu roteiro, tenho o meu assunto, sei tudo que eu vou falar, na hora que eu chego, que ligo a câmera, não sai, começa a gaguejar, fica ruim. Então me ajudem dando dicas, se inscreva nesse canal. Tem novidades vindo por aí e vamos fazer, gente. Vamos começar nossos projetos engavetados. Eu já falei isso em outro vídeo, eu tô até me repetindo, mas vamos desenvolver as nossas ideias, porque parece que as coisas são difíceis, parece que as coisas não são tão fáceis assim, mas quando a gente começa, a gente vê que realmente não é tão fácil assim. Isso talvez pode ser um pouco desanimador, só que por outro lado você acaba aprendendo muita coisa também. Então, não desista do que você quer fazer, independente do que isso seja, independente se está sendo fácil ou não, independente se o progresso está sendo longo ou está rastejando, você não está vendo as melhorias, você não está vendo o seu progresso, há progresso a partir do momento que você faz, a partir do momento que você persiste. Então esse é meu recado, vou deixar esse vídeo aí para quem quiser assistir, não vou divulgar, não vou postar nas minhas redes sociais, só vou deixar esse vídeo aqui no meu canal. Quem chegar até nele chegou e fique com esse recado. Se você puder me ajudar dando dicas do que eu posso fazer, do que eu posso assistir para melhorar a minha desenvoltura e falar melhor e conseguir me expressar melhor e conseguir gravar sem ter dor de barriga, me ajuda, coloque o link aqui embaixo, faça seu comentário e se inscreva, volte na quinta-feira que vem, 10 horas da manhã, vai ter um vídeo com certeza melhor do que esse, tá bom? Eu tava planejando algo melhor do que esse vídeo, mas realmente falhei desta vez. Peço desculpa novamente para vocês. Tchau, até semana que vem.